Dos dias 11 a 15 de julho, o Salão Imembuí do Prédio da Reitoria recebe os candidatos selecionados pela lista de espera do Sistema de Seleção Unificada, o SISU. A semana é de confirmação de vaga para ingresso no segundo semestre letivo desse ano e a chamada é feita de forma oral. Educação Física, licenciatura. Candidata Aline Simas Viana César. Aline Simas Viana César. Olha, nós estamos na segunda fase do SISU 2016, estamos ofertando aqui em torno de 1.600 vagas foram ofertadas nesse processo. Praticamente 80% dessas 1.600 vagas estão sendo preenchidas agora na chamada oral. A gente preenche em média 15% a 20% no listão do SISU. A chamada oral é que preenche realmente o grosso dessas vagas. Temos a nossa chamada oral organizada com uma distribuição de 5 cursos por turno de segunda a sexta-feira agora. Não são preenchidas na primeira seleção porque é muita gente de todo o Brasil, né? Então, às vezes, se inscreve em segunda opção, aprovam em segunda opção, mas querem realmente a primeira opção. Então, como é mais distribuído geograficamente no primeiro listão, as pessoas não comparecem tanto. Depois a proximidade da região, ela acontece mesmo na chamada oral. Aí todos os candidatos realmente comparecem para os seus cursos de interesse, tentando uma vaga. A nossa tarefa é realmente avaliar a documentação apresentada. Então, dependendo da situação, a gente faz a avaliação dos candidatos de baixa renda. Então, as cotas L1 e L2 passam pela nossa comissão. Então, dependendo da composição do grupo familiar, das características, a gente tem que conferir toda a documentação. Então, documentação de pai, mãe, irmãos, comprovação de endereço, comprovação de CPF, se está ali ou não. E aí entram nas diferentes composições possíveis de renda de cada família. Então, a gente tem que analisar tudo. Quando falta documentação ou quando extrapola a renda per capita permitida, então o processo é indeferido. Aí o aluno recebe um e-mail com a comunicação do motivo do indeferimento e ele tem como entrar com um recurso administrativo até 48 horas depois. Então, quando é complementação de documentação, que está faltando algum documento, o aluno tem condição de mostrar, né, de apresentar essa documentação e o processo é reavaliado. Eu consegui ser chamado e eu já estudo aqui na universidade, só vou fazer a troca de curso, né? É muito importante isso, eu acho que vai me especializar mais, vai me dar mais experiência para mim buscar os meus próprios sonhos, né? Descobrir a minha profissão realmente, né? Porque a gente nunca entra na faculdade sabendo o que vai cursar, no caso, né? Daí eu achava que eu queria um curso e agora eu quero outro curso e espero conseguir dar tudo certo aí para aprovar essa vaga aí. A UFSM é uma das melhores aqui do Rio Grande do Sul. E como eu não passei em algumas outras, aí eu recebi o e-mail e fiquei muito feliz, né? Agora eu tô aqui. Ele veio de longe, de Santa Catarina, já faz um curso lá, mas o desejo era de cursar a mesma faculdade onde o pai se graduou. Então é um momento muito especial para ele. Eu, como tia e madrinha, segunda mãe, estou muito feliz também. Ele está nessa luta há um bom tempo, né? Um ano e meio já no cursinho, tentando e tal. E daí ele ficou muito feliz por ter passado, ficou todo mundo muito feliz por ele ter passado. E eu vim encontrar ele, na verdade, meio de surpresa, assim, para prestigiar esse momento, né? Porque ele deve estar muito feliz, eu estou louca para ver a carinha dele.